Comunicado da Gravações, A Voz de Deus. Quinta-feira, 9 de maio de 2024. Saudações, em nome de Jesus Cristo. Como sabem, os crentes do estado do Rio Grande do Sul estão passando por uma situação muito difícil. Com as chuvas fortes e recentes enchentes que impactaram a área, tem sido doloroso ver as provações que eles enfrentam neste momento. A Gravações, A Voz de Deus enviou fundos para ajudar os crentes necessitados, para fornecer alimentos essenciais e água enquanto tentam se recuperar. Muitos entraram em contato com o escritório pedindo ajuda. Se quiserem contribuir com os necessitados, podem enviar seus fundos para o escritório, informando que é para o esforço de socorro. E nós garantiremos que cheguem aos necessitados. Fornecemos abaixo as informações da conta bancária do escritório da Gravações, A Voz de Deus Brasil. Nós os manteremos informados sobre o que foi enviado a eles e o que estamos fazendo enquanto continuamos a ajudar todos os necessitados afetados por esta tragédia. Continuemos a nos lembrar dos nossos irmãos e irmãs em oração. Deus os abençoe. Gravações, A Voz de Deus. Telefone comercial 12 39 22 99 73 12 997 12 75 49 Thank you.